O sorriso é um dos cartões de visitas mais eficazes. E para deixar a saúde bucal em dia, especialistas aconselham visitas periódicas a dentistas a cada 6 meses. Na Cores Odontologia, profissionais capacitados fazem o check-up odontológico preventivo. Nele, problemas bucais são detectados no estágio inicial, evitando que se tornem algo mais sério no futuro. A clínica conta com dentistas altamente capacitadas e especializadas, formadas pela USP Bauru, considerada a melhor faculdade de odontologia da América Latina, e especialistas em periodontia, prótese dentária, implante e ortodontia. Primeiro, a gente trata o paciente como um todo, então a gente tem o cuidado de fazer com que esse paciente sinta-se à vontade aqui no consultório, porque a gente sabe que a ida ao consultório não é uma coisa simples do consultório odontológico. Então a gente preza muito por isso, por esse cuidado com o nosso paciente. Então, a partir do momento que ele vem para o nosso consultório, para a nossa clínica, ele tem um espaço gostoso, um lugar aconchegante. A gente preza por essa qualidade também, além do atendimento, a qualidade do ambiente que ele vem fazer seu tratamento odontológico. Aqui a gente trabalha um pouquinho com várias especialidades para a gente conseguir atender o paciente somente aqui no nosso consultório, para dar esse conforto, esse bem-estar para o paciente. Sou paciente aqui da Cores desde 2014, a gente estava numa conversa, eu e a Samanta, num churrasco, ela falou, passe aqui no consultório semana que vem para a gente conversar, para a gente acertar seus dentes, e realmente eu estava precisando. No final das contas, eu vim e não me arrependi, foi um tratamento super tranquilo, muito rápido, em 1 ano já estava tirando a parte de cima, mais 6 meses finalizei o tratamento ortodôntico, foi bem, bem tranquilo. O paciente chega até nós, a gente faz uma avaliação inicial, né, para planejar corretamente o caso dele. Normalmente a gente pede radiografia, que são exames complementares que a gente precisa. Se o paciente precisa de uma cirurgia, qualquer outra coisa, às vezes a gente pede exames de laboratório também. O que a gente preza bastante aqui, que a gente explica bastante para o paciente, que a estética não é somente um dente branquinho, alinhado, não é isso. Tem a estética vermelha, que a gente fala também, então, que é a parte da gengiva. Então a gente primeiramente tratar essa parte, para depois a gente pensar num dente branquinho, por exemplo. Porque muito paciente chega, eu quero fazer um clareamento, mas primeiro precisa pensar na saúde. Então aí a gente pensa nisso, a gente faz também as facetas, lentes de contato, né, que hoje em dia tá bem em alta, mas quando bem planejado e bem indicado, né, não é qualquer caso que a gente consegue fazer esse tipo de tratamento. E normalmente o que acontece? A gente devolvendo essa parte de saúde bucal, consequentemente aí vem a parte da estética mesmo, né? Muitas vezes eu falo, como eu sou periodontista, então eu indico muito a parte de ortodontia também, que aí consequentemente vai devolver esse alinhamento dos dentes, os dentes todos certinhos. Mas eu falo que eu indico principalmente por causa dessa parte funcional, não só a parte estética. A Cores fica na Rua Rotary Clube 222, próximo ao CatSesi. Sejam bem-vindos ao Mundo Cores ou entre em contato pelo telefone 15-3251-6385 ou pelo WhatsApp 15-99608-6385.